traz um texto que fala das modificações pelo qual o futebol passou nos últimos tempos. E ela traz três pontos importantes. O primeiro é que o futebol deixou de ser um lazer e se tornou um dever. O segundo é que ele se tornou um dos negócios mais lucrativos do mundo. E o terceiro é que os jogadores deixaram de lado a ousadia e a alegria de jogar e se transformaram em máquinas fortes e velozes. Por conta disso, a gente leva a crer que o futebol se tornou um produto a ser consumido e deixou a criatividade de lado. E por isso, a alternativa correta é a D.